Gabo, la finca la gana también la vinca de la vaca. Boa noite, boa noite, boa noite, boa noite, boa noite, Moçambique, boa noite, minha província de Nampula, especialmente no distrito onde eu vivo, na Cala Porto. Boa noite, família. Royce Kurumula, boa noite, irmão, tudo bem desse lado, mano, muito obrigado. Não, é nada contra ser cheio, me que não é nessa lista. Muita para ser de que na Bolívia Toshi, que na Cinco, que na Mahel. O que é que está a acontecer afinal? Irmão João Gerba, diretamente de Niassa, Marupa. Tudo bem, mano? Não sei como estás. Enquanto ali estamos a circular aqui, há pessoas que estão aí a lamentar porque vão ser pago 5 mil aqui na Cotoxa, aqui na Cotarejo. O que é que está a acontecer afinal? Como é que, primo? Como é que é, primo? Eu gosto muito dos seus comentários, serenamente, em Cabo Delgado. O bom é que as pessoas que estão a pagar os espetáculos já estão a perceber. Eu sempre disse, só que as pessoas não querem prestar atenção. É, Maçona disse que não te chamaram no show de Nampula, da cidade de Nampula. Nada, mano, não me chamaram. Mano, eu sou um dos casos que é para não aceito brincadeira. Mano, eu trabalho para. Eu faço música, como meu trabalho. É meu trabalho, melhor dizer isso. Eu não faço música só porque há uma pita que eu quero lhe conquistar no bairro. Ou não, eu não sou assim. Eu trabalho para viver. Eu tenho minha família para cuidar. Percebes? Carl Bravo disse que desculpa pela esta mensagem. Você é muito carente e full de dinheiro. Tens que repagar a sua casa. Sempre faz live aí mesmo. Meu irmão, minha casa está como é que chama aquilo? Até posso virar a câmera, vais ver ali como está a ver aqueles fios ali. Como está a ver aqui? Ah? Está a ver aí? Estão a pôr aqui, estão a pôr cabos de energia, queria dizer. Como você está a ver aí? Então, como você está a ver essa instalação antiga? Estão a fazer isto, estão a pôr essas coisas aqui, eu não sei como é que chamam, como está a ver ali, então, estamos a tentar melhorar a casa, queremos fazer uma casa que é para, uma casa mesmo, não quero adiantar. Então, irmos no assunto, o problema é de que a maioria querem ser músicos, porque estão próximos dos... dos DJs que fazem músicas ou de um cantor, um tal fulano conhecido. Esse é que é o problema. É que o dia que nós percebermos que música é trabalho, vais ver, ou vão ver, as coisas vão melhorar. Agora o problema é que muitas pessoas cantam, só estão a cantar só por emoção. Ampela assim, mico em casa, meu, até a pessoa vai ali bater portas, mano, que aquele nem o que impela com a mano, ei, só para não haver rapita, eu nem apita, epa, meu, quando eu não moto assim, epa, essas brincadeiras. É por isso que não pula. Você encontra um artista de carreira, de 20 anos de carreira ou 10 anos de carreira, não tem nenhuma bicicleta. Esse é que é o problema. Esse é que é o problema. As pessoas não sabem se valorizar. Está percebendo? E sempre nós vamos culpar as pessoas. Ah, governo, governo não tem culpa de nada, nós somos culpados. Não me rirá no rolo, 50 mil, tipo, está aí, 20 fica aí. Vem recolher 100 mil com direitos ao hotel, uma boa comida, uma boa namorada. Agora você vai receber 5 mil, e esses 5 mil você não vai receber daqui para aqui.
Temos que andar um lado para o outro e esse dinheiro pode acabar tendo pagar taxistas. Esse é que é o problema, é que vocês não sabem se valorizar. Aqui o culpado não é o governo, aqui nós somos culpados. E me qualquer para espetáculo, eu conheço muitos artistas, só que não quero aqui mencionar os nomes. O africano muito rico, mas estão ali a correr ali só porque querem ocupar espaço do palco, porque uma namorada e uma pita aqui no, naquele bairro que eles querem conquistar. Tá? Então, irmãos, se queremos. Eu não sei se alguém lembra aqui, há semanas atrás, eu fiz uma publicação que, pá, se achamos que música é trabalho, vamos trabalhar e vamos valorizar os nossos trabalhos. Porque é que não faz nenhum sentido. Só para ver, uns 5 mil meticais, como é que você vai gerir na música? Como é que você vai gerir na música? Canira era um zuruco, Canira era um zuruco tudo bem, porque até havam rupel lá, o cara arriscado pelo Takatina, achara com a Ioane, com o Ikaak, um zuruco. Mas 5 mil vamos. Só para ver. Só para ver 5 mil, como é que você vai gerir? Porque música agora é investimento. Você quer cuidar da sua família, quer pôr pão na mesa, quer comprar aquilo, quer investir em música, quer pagar DJ, quer pagar um filmador. 5 mil, como é que você vai gerir? Quer dizer, mas o problema aqui é da nossa responsabilidade. Aí, como trata-se de uma festa, cada um pela ONI, alguém comprou uma calça dele no pompeiro, eu que quero ir nesse sítio aí, mano, que relevamos que pela ONI. Essas brincadeiras, manos. E alguém, quando faz como trabalho, você, é isso que vocês estavam a pensar que ele é feiticeiro, usa coisas, não sei o que, feitiços. É problema, tio. E me vou carregar com a fulana de festa, meu tchau, ah, é. Na Lívia, não paga 700 meticais. Até num copo ali, porque mais lolo. Não tu não, não tu não me irá quepa. Porque não tu, é problema isso, agora é riziki, qual é não tu há, é riziki há. Mas nem lugar é calai, agora é na aqui, panha, boto, cala calai. Esse é que é o vosso problema, me pelo tchau, vocês querem ser famosos logo. Como é que vocês vão ser famosos e não trabalharam, não fizeram nada? O culpado aqui não é o governo, o culpado somos nós artistas. Está a vir aí um 20 finger aí para recolher 100 mil meticais. O pior ano no Helerati. Você vai continuar naquela situação. Não é? Tu não é agora, mas se me vira tu ele lá. Tem que ir a notar no Corriaca. É por isso o Ampula não, não. É, qual é a que não é como ele é famoso? Por dia ou naquela cantora. Mas já tu mas precipitado. Oh, Alan, tu, meu irmão. Olá, seu irmão. Tudo bem, mano? Então, esse aqui é o nosso problema. E rindo com o Tino Tsogra, epa. Música é valor, música é uma indústria. Atu, epa, isso aqui não paga fabricar, ancana, mapatarau. Através de música. Mas em música não conta o repiata. Tá vendo? Não é? Não encontra o repieta. É por isso que estamos a dar espaço para pessoas que não têm. Só para vocês terem noção. A mais engana é ninguém outro. Mas todos os dias estão aqui a recolher dinheiro aqui. Mas engana estão aqui todos os anos, até todos os meses. O ninguém irá falar, fulano, o dar espetáculo, ou recolher o ar. Mas toca ali o ibra que artista, ou ampula, ou lá, quando falo de Nampula, ou da Zona Norte, ou fulano. Quase as pessoas que eu conheço é Eizi Kenera e mais que um pouco de como é que é? Porque não falo de Messias Marcoa, porque é um gajo que é pá, às vezes, talvez é um gajo muito estressado como eu, o Império Brincadeira, ele trabalha às vezes no, em Portugal. É problema Xeni, é problema Ricardo, que é música, e não é mandato tipo até principalmente a falar no Miano. Que nem para me pegue música nem cunha nenhum. Nenhum me iguale para eu gravar uma música que eu tive lá para que eu ipia nem cunha. Me iguale para nem. Mas só a ilha nem para nem só a ilha a música da Nagara varia para que país de engenho. A machancana, não me ipata machancana, música da Rina me iguale um canigua até trinta e meia. Música é tua ele, eu nem ipa nem eu nem. Eu gosto dessa música. O puxari ele é xexê nem.
Ubu shari melodia ntule ni ipa ure. Uma música sentimental, um rime atu, o kuntikina. O pato ora kuru niwe luke, na maja essa música aí. Epa, pelo menos toca na minha alma. Mas se nenhum impele me irê, música é uma rua. Estava aí. Vamos receber as chances de meticais. Minha colega, porque vocês estão a bater porta, porque impele aqui, pé, conhece. Mano, o governo não roupa, mas o outro não é, mas o governo não pule, não tem, né? Então, eu fui aí, eu. Eu como pensar que vão viver assim até morrer. Vão viver assim até morrer. Como que eu tô livre, entro. Entro na minha vida, né? Porque um negócio de espetáculo é um negócio, amigável, que é, pá. As partes devem, as duas partes devem que concordar. Mano, que não me vai nem me querer nele. Não sei o que, sim, tudo bem. Mas só para ver sempre a 5 mil. Ah, essa diferença aí. Mano, rindo, outro, mamãe, camisa rindo. Então, Chulo, para a mentalidade de um e um pacote, ou é a fita que se nem processar sana. Ei, muito colega, eu troco em Cahiani, mas ele gata um pela Uipa. Mega tu não vai que vai ir mas não sei que você que mas tu não vai ir mas não tenho nada a ver sempre lá com música com carro e valores música não tem co nani hono nela hini pela wipa para o panha é tru sim porque nada ali hana não vai ter a cunha mano então para que tisco za um milhão de chica porque o cantor o que ele não canta o cantor mas o que ele a mala o que me arru a cantor não me valorizar cantor tu me valorizar. Não manda caro para a família, não manda caro. Quer que fama, porque quer que tu elia, porque muito caro ne fama, me que nem me agora me can tu e que vem tu on circular em Moçambique, mom. Quer que me que fulano não existe isso aí. Me para o rendere, o rendimento famoso, como é que me irei que ele não paga espetáculo Malawi, ele não paga espetáculo Tanzânia, a ver. Mano, me bagulho só paga música para ele, como também matiche, ou que não com matiche, hava 300, aqui não com tu milha, mas eu com na paga. São esses tipo de pessoa que estava a piorar a situação. Um carro na torre, ele tapela música, nem se é vídeo, é que a maioria quer estava na música, porque o namo na torre não põe a mapita, até pete, para como também cheiro corinha, ela tá lá, sua mãe, que cheiro coraga. Henry, anyway, que pelo como é que lipe, anyway, quando eu quiser, como é que lipe, dois dias, desaparece, não está na mapa. Mano, mas aquele não ia passar por nada, era para ele ir para aí. Nunca tinha nem tuí, lá nunca tinha tua amiga comum. Vão aí, vão remeter os vossos documentos, porque a gente ainda está só, mas vão remeter os vossos documentos no Conselho Municipal, me parece que é ovo. Nunca nem ia nem pela, nem para que nem peque, nem panha que não surco. Ela foi que não com música, nada, a gente ali. Vocês estavam a ver aqui em minha casa, não estou a repocar só por causa de vocês. Porque nem me pela, não estaria tu, na água, eu ia dinheiro, porque música tem um cara que tem que evaporar, que maná que tu linda, na nano não mala. Nem eu ia dinheiro, mas como ele. Kamenu wa hata ni puro ne sheni nka hiya ni tulama hiya ratu mpela wipa barabara kwa wara nteku enda ma bahiya toshi mwina nyema pere kenyu kamen kele la nteku wala para wipa kamen kele la para wira nteku waka so mingela nyu para maoni asa kanama pita wano narwa waoni asa mahiri pa alku uwo eo kwenye sumu intu sese kwenye nukeru falaru jinuwa mizagi wana nka ni hiya ni hinte kwa lahi no estemos amor desse trabalho e queremos evoluir desse trabalho a partir desse trabalho queremos ser ricos. Queremos ter carros por causa de música. Cahena nyu, soma aquela wipa, epa, que hana pita com fulano, não sei o que, só para o estado, acho que era na manhã, nene pai. Se nyu mga hewan pula, a kakule yako na kumela famoso. Kambira toje anos. Agora, velho. Música na lipa, música agora quer investimento. E quer muita coisa, quer uma música. Mano, eu sempre. Ele não, como ele é famoso, o Ampulo Ramon, até minha fulano, só para aparelhar a Niwala só. Porque ele não, Niwala, como ele, orina eu, porque o Anacar, o Antaca, o Cofio, o Namara, o Ipaga, o Zore, assunto da Garçanava. Fulano Nipa, Namara, o Ipaga, Namana, ele é novidade. O Zore, alguma coisa não está andar bem aqui. Então, Mona, eu ia me pegar o consumir mapa, em Kumetre, em Cayenne, em Ganirene. Oh, Nihirhim. Kazi nitu hamite kuhuo. Hata utuma malanya kuna tumeanstati momu kwea. Ana akuma sanene. Kaburutu nani hata rapa lirihi purgei pa. Nire, kantoro fulano ni fulano. O nila tani hata na atu kwa alkeri manera vale. Nona?
Então, família, não, na verdade, pelo que a música não tem com erro. Eu não cheguei aqui para ofender alguém, né, para ferir alguma sensibilidade. Não, mas não, verdade, pelo que a gente tem com erro. Vamos nos valorizar, vamos trabalhar e vamos trabalhar sério. Não, não. O problema é que o homem vai estar do governo de maneira hoje, não é? Porque o homem vai estar do governo de Fulano, não é? Como é que eu vou fazer? Ele está no Luane, ele vai comprar na Natal, ele vai fazer o meu conhecimento. Essas brincadeiras. Um pula, como um pula, ou na cala, ou pempa. Meu recantor, 20 anos, até jogo 15 anos de carreira, tirinal. Também que meia. Caminho que mera, só para ver, só para ter noção, o Maputo só para que é piata parre. Esses humoristas aqui, o Nui era com o Hane Caro, o Fulano com o Hane Caro, em um mês. Não é? Imagina a Macaju só limpela, só lhe parre. Limpelo lhe parre. Nga kirene vive miano, ma kihelebo manu, ii, teta state mika Hane Caro saka, nga manu nga kihele nibo, até normalu liva. Oh, posi gina mwenye lihani, e parti nyo poti kiwa, otena so gina mwenye lihani kihelebo. Jojo Jordan disse que você já acolheu muito, muito desse tipo, bro. Você sabe muito bem de que se trata. Sim, é problema de unir nesse. A tua é a estilo, a tua é o ilha nyo nkaleke va ampela nano kalapatara u. O ilha nyo piro de ilha. Naina ampelo kalakantori. Sabe? A trial ela campeão que ela mais suportenado, campeão tendo que ela mais superior. E isso não existe. Porto que ela perdeu em Antabati, um andar em Pacatejo, onde se doe ragazal. E me perdoa o que ela famoso com a Hawale, candidato Irisheni, só tem um perdoa o Poo. Me enropa em fama e apa, me enroca ela tomo. E na toda a troca via tipo maluco ou ouro, a manapanha anzuco na nano e o mehagueto. Porque por anzuco qualquer, anzuco, anzuco, um panha daqui para aqui, anzuco às vezes um calaca, anzuco, mas alguém na piro. Então a colher a tua vai tornar a perder o número que é pa minha não é por tua timidez rumi a na apanha tu porque a não pula teria a arima nem o a não mula mais o curaga a não ir lá o aneca aí o a não poder ter na na conta ongo a iria a nisso tua ipa nyo a não mahu mahu com ele com mahana música nyo nira que não será a tua que me quina hita tempo tu me quina um milhar tia mahu com ele me nipa mahu com ele porque canrana nem a chuta não tu porque patrocínio para não tu patrocínio nyo na vai para o cheiro da música. Atinjere mwende hana atwa ni wajutari zi. Miki hana shipati nizaka muta mpeni mianka ajutari mburke. Mika hawa hinajutari. Maju operikatoria mende normalmente miki nkirina patrosinatori. So kena shipati ni haka nka ajutari. Taveri. Kwani nyu rwaweni mpele mpanye patrosini yu. O rwaweni nina muzika mwotava. Kwani muzika nyu mwotolula tutipu omale lo mpako nrupu la kumale laka wawele. O rwaweni mpele kala famozu. Epo risu mtu na wira kepa. Miki ni mpete rantru. Nona? Amaputo alale wala ni a Tanzaniano alale ankala mafamoso masani kala ni puro ni moja wani hi problema ni roro kuyo pa eu não posso me juntar com fulano porque senão serei humilhado, as pessoas vão me falar coisas, não sei o que. Estão aí até ele tapele logo que ele entrou ou lançar loio caia na opa casia município de pagal porque não é possível lá levar tudo tene mas cantor não pule na cantua me convidaria mas ninguém ia cola. Me porque quem tomou quem tomou o chucuru, me quem tomou esse cara pode virar levai, é na aqui para ninguém mané, é pode virar quando os dias, é na aqui para ninguém mané, é na. Lembra também vale que convidaria porque é para mano a tua ela está ouvindo.